Olá, professor de percussão Marcos Vinícius, do CRAS 2 de Barra do Furado. Aqui estamos nós para mais uma aula. Espero que esteja tudo bem aí com vocês, na casa de vocês, seus parentes, seus amigos, ok? Então vamos lá. Na aula de hoje, nós vamos falar de como fazer som com a mesa. Isso mesmo, a mesa. Nós iremos utilizar só a mesa, tá? Para fazer o som. Como assim, tio? Isso aí é fácil para vocês. Eu acredito que muitos já têm esse costume de fazer o próprio ritmo em casa, batendo na mesa, né? Batucando. Mas eu vou explicar assim, como você fazer um som mais grave, um som mais agudo na mesa e, entre outras coisas, no decorrer eu vou estar mostrando aqui para vocês, tá? Então vamos lá. Primeiro eu gostaria de falar sobre os tipos de mesa. Temos mesa de vários tipos, né? Temos mesa de madeira, mesa de mármore, mesa de vidro, mesa de plástico, tem aquelas mesas de ferro, tá? Aquelas de abrir e fechar, né? Então, acho assim, a mais aconselhado pra gente usar, fazer percussão, fazer ritmo, são as de madeira ou as de plástico. Essa que tem muito em restaurante, em pensão, vocês veem muito essas mesinhas de plástico, né? Então, de vidro, nem pensar. Muito perigoso. Risco de quebrar, cortar, um acidente. E fora que não tem um som legal para se fazer, você batendo na mesa de vidro, né? É bem diferente você bater na mesa de vidro, você bater na mesa de madeira ou na mesa de plástico. Na de mármore, até você consegue fazer os movimentos, mas você não consegue definir o som quando ele é mais grave, quando ele é mais agudo. Quando eu falo grave e agudo, vocês já estão cientes que é quando tem um som mais grosso ou quando tem um som mais fino. Não dá para definir. Mesmo você batendo no centro da mesa, você batendo na ponta, o som vai ser o mesmo. Então não tem como definir. A nível disso que eu tô falando, de você observar onde está saindo o som mais grave e o som mais fino. Agora, fazer qualquer atividade de aquecimento, eu acredito que até dê para você fazer, tá bom? Então vamos em frente aqui. Como citei anteriormente, vamos nas mesas de madeira e na de plástico, que temos mais contato, né, no nosso cotidiano. De madeira, assim, em casa a gente tem, na sala de aula, ou a de plástico também. Geralmente são os dois tipos de madeira que utilizamos no nosso ambiente escolar, né? Então, a mesa de plástico, ela tem mais grave. É bem legal. Dá para você ouvir aquele som bonito, mais definido. Já a de madeira costuma não ter esse grave tão definido, principalmente se for uma madeira mais grossa, aquela madeira grossona, né? Claro que também varia muito. Você vai achar mesa de plástico que o material não vai ter aquele som esperado, aquele som bonito, definido, né? Por exemplo, há pouco tempo fizemos atividade com batida de percussão com um copo. Vocês se lembram? Usamos um copo para fazer batida. Então, essa já feita na mesa de madeira sobressai bem melhor do que como se fosse fazendo uma mesa de plástico, ok?
Outra característica importante de sons de mesa é como você fazer um som mais grave ou mais agudo. Quando for fazer um som mais grave, se afastar dos pés da mesa, ok? E no centro da mesa, aqui no meio da mesa, nós vamos ter um som mais grave do que nas pontas da mesa, do que aqui, tá certo? No meio da mesa, pode ser que não tenha muito grave, mas você pode ter certeza que será um som mais grave do que você batendo nas pontas, ok? Então, por exemplo, aqui o centro da mesa, aqui as pontas da mesa, tá? Aqui, de preferência, em vez de você bater com a mão aberta, bate com a mão fechada, tá? Aqui no meio. Ó. Aqui é o meio da mesa, as pontas estão aqui. Nas pontas, vocês vão bater com a mão aberta. Tá vendo? Ó, a diferença do som. Um som mais agudo, um som mais fino, ó. Aqui mais grave. Viu? Ó. Mais grave. Tá? Mais agudo. Tum. Viu? Só para vocês terem uma noção. Viu? Agudo, som mais grosso, ó. O som mais grave. Aqui podemos fazer batido surdo. Né? E nas pontas, batida da caixa. O repinique. Ou outra batida. Ok? Então, vamos lá. O som grave sai melhor com a mão fechada, como citei, ok? Se quiser pôr algum tecido no meio, aqui, quiser botar algum pano, alguma coisa aqui no meio da mesa, para ficar mais grave o som, vocês fiquem à vontade, tá? Quem irá diminuir o som do ruído da mão batendo na mesa. Observação. Isso se falando de mesa de madeira. Vou botar o tecido aqui, tá? No caso, a que eu estou usando aqui é madeira, tá? A observação que eu queria fazer é essa. Fazer com a mesa de madeira, tá? Vamos lá. Agora vamos para a parte aguda. Tenho duas variações. Podemos ser com as pontas dos dedos ou na ponta da mesa. Ok? Fazer, ó, a parte grave com a aguda aqui, com a ponta do dedo, ó. Um exemplo. Bem simples, ó. Quanto mais unha você tiver aqui, nas pontas dos dedos aqui, o som, é porque eu tenho pouca unha, aí o som não sobressai assim, muito bom. Mas quem tem a unha maiorzinha, o som do agudo vai sobressair melhor. Ok?
Então, vamos lá. São as duas variações de agudo que eu falei. Aqui e aqui na ponta da mesa. Ok? Feito o ritmo. Esse tipo de batida que eu passei, eles funcionam tanto na mesa de plástico como na mesa de madeira. Lembrando, com a mão fechada o grave e a mão aberta, a mão fechada o grave e a mão aberta o agudo, ok? E para fechar aqui, nós vamos fazer a batida utilizando uma caneta. Fazer o grave aqui e a caneta. Ó. Ok, ó. E agora eu vou pegar outra caneta aqui. Nós vamos fazer como se fosse uma caixa. Vocês tocando aí, faz isso aqui, ó. Viu? Isso não repinique. Então, são assim, atividades simples que dá para você praticar em casa, não vai incomodar os seus pais, não, assim, não vai fazer muito barulho dentro de casa, né? Isso num cantinho mesmo, ou na sala, na área, na varanda, seja lá onde for, você pode praticar. De preferência, não fazer muito barulho, né? Dependendo do horário, claro. Mas assim, são atividades simples, fáceis de fazer. E outra coisa bem importante, que eu sempre friso, sempre falo, sou repetitivo, sou enjoado. Todas as atividades que eu passo, é bom você fazer, começar ela bem devagar, né? A primeira que eu passei, a batida no meio, vamos supor, baião. Se quiser botar caneta, ó. Ok? O axé. A caixa. A caneta. Ok? Dá para você fazer bastante variações. Começando devagar e vão aumentando aos poucos. Aí vocês podem usar a imaginação de vocês, fazer o ritmo que vocês quiserem, tá bom? Então o que eu tinha que passar para vocês hoje era isso. Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser.